Já desponta entre os montes a luz do sol e nascerá a nós o raiar de um novo dia. Bom, meu nome é Nazaré Araújo, tenho 32 anos, nasci em Fortaleza, na capital, e hoje moro em Cachoeira Paulista, São Paulo. Sou casada, tenho 20 anos de ministério, comecei com 12 anos profissionalmente. Sou fonoaudióloga, sou compositora e sou cantora. E às vezes me arrisco a escrever também. Em tuas mãos está todo o nosso agir. Tudo que somos, ofertamos a ti. Eu tenho 20 anos de ministério, mas lancei o meu primeiro CD solo há quase 2 anos e meio atrás, vamos dizer assim, que é esse CD aqui, Substancial. Eu estou bem diferente, né? Cortei o cabelo aqui, eu estou com o cabelo comprido. Esse CD, ele foi produzido durante 5 anos. Eu não tenho um estilo musical fixo. Eu sou uma pessoa de gosto eclético. Então, nesse CD, você vai encontrar músicas lentas, músicas agitadas, enfim, bem eclético. Eu posso me definir como uma cantora eclética. E o meu ministério começou com 12 anos, meu primeiro coral, na minha paróquia, em Fortaleza. Minha paróquia é Coração Imaculado de Maria, no coral Santa Maria Goretti. Quando a fé não é cega, é estranha a razão, que combina ideia e realiza o coração, ao provar do desejo. E a partir daí entrei no grupo Filhos Davi, onde com eles eu gravei o DVD dos 15 anos da Codmuc. No ano de 2000, eu cantei aqui um festival de músicas para Nossa Senhora Aparecida, ganhei o 3º lugar e gravei essa música. E também gravei o projeto Louvo Acústico, que é do André Simão, que foi idealizado por ele, que é exatamente mostrar talentos musicais de todo o Brasil. Então é muito legal. E aí, logo depois, lancei o CD, participei da Jornada Mundial da Juventude, fiz 3 apresentações, uma com a Fafá de Belém, uma com Davidson Silva e uma com o cantor espanhol Miguel. Fala ao meu coração que o teu caminho é mais doce, é o coração que espera em Deus. Fala ao meu coração que o teu caminho é Desafios mais com a música, bem, é um tema muito complexo para mim, porque hoje, para muitas pessoas, apesar de eu ter 20 anos de ministério já, muitas pessoas não me conhecem, né? Então, hoje, o meu desafio é mostrar o nosso trabalho a nível nacional. E é com muita alegria que a gente já teve até ter tido a oportunidade de mostrar esse trabalho até internacionalmente, recentemente agora com um projeto chamado Aletheia, que é um projeto que é traduzido em mais de 5 línguas para o mundo todo. Então, o desafio é esse. É que a música católica, a música cristã seja propagada e também através de mim. Eu sou leiga da Toca de Assis há 10 anos, quase, e como meu carisma de ser humana, de olhar para o próximo, não de um jeito preconceituoso, mas de um olhar profundo, simples, sincero. Então, o desafio para mim não é só, não simplesmente comigo com a minha voz, mas para o meu todo, né? O meu ser. De perceber nos detalhes os desafios da evangelização. Conversando, cantando, apresentando, enfim. Fazendo tudo que aquilo que Deus me der a oportunidade de fazer. Preciso tanto de você, sua mão a me guiar. E com todo o seu amor, vou aprendendo que é. Eu tenho 20 anos de ministério, mas eu lancei o CD há menos de 3 anos, né? Então, assim, as pessoas já me conhecem bem antes do CD, do Substancial, de outros projetos, enfim. Graças a Deus, aos poucos, né? Lentamente. Então, assim, o que eu posso oferecer para a igreja, né? Não simplesmente para a música, mas para a igreja, é o que eu levo com a minha música, mas também, como eu falei antes, comigo mesma, com a minha personalidade, com o meu carisma, que é a Toca de Assis, com o meu jeito de ser. E a minha intenção, de fato, é amar. Parece clichê, mas para mim não é. Isso é bastante profundo, isso é bastante subjetivo. E para mim isso é o que importa.
embora o dia já se vá, te peço pra ficar aqui comigo. Se às vezes me perco no caminhar, em ti eu tenho a chance. Olha, de... a música, ela tem um papel fundamental na minha vida, porque como eu canto desde que eu me entendo por gente, então ela está inserida na minha vida. Eu digo, acho, eu sempre digo que eu nasci junto com a música, né? Minha mãe cantava na igreja, mas cantava pouco. Eu não sei exatamente de quem eu peguei esse dom. Minha mãe cantava, é afinada, meu pai um pouquinho, mas eu não sei o que é. Eu sei que eu nasci com a música e a importância dela para mim é vital. Eu ouço música o tempo todo, praticamente. Ela faz parte de mim. Fala ao meu coração que o teu caminho é mais doce, é o coração que espera em Deus. Fala ao meu coração que o teu caminho é mais doce, é o coração que espera em Deus. E aí, gostou do nosso vídeo? Saiba que todas as semanas nós temos vídeos novos para você. Então não se esqueça de se inscrever no nosso canal, dá um joinha aqui no vídeo e nos acompanhe pelas redes sociais.